estranho um negócio desse. Olha como é que o pessoal tá cortando a grama do campo com estrovenga, pessoal. Nunca vi isso na vida. É, o profissional que gosta da bola tem que se ocupar a fazer isso mesmo. Situação Georgina Vilintar, gente. Bora, boy, soa aí, porque se tu for demorar muito, não vai dar tempo de jogar, né? É isso aí, tem que meter o laço pra ver se dá tempo. Se não, a bola não rola aí, não. Pois é, verdade. Valeu, boy, parabéns aí pela atuação.